Pessoal, muito boa tarde para você que está ligado aqui na programação da BMC News. Seja muito bem-vindo agora ao BMC Market, aqui você fica por dentro de tudo que está rolando com o mercado financeiro, as principais notícias repercutidas com o nosso time eu e Alexandre Cabral. Bom, vamos aos destaques do programa de hoje. Leite e combustíveis caem e IGP 10 acelera, quebra a 1,04% em outubro. E ainda, CEO do Goldman Sachs diz que há boa chance de recessão e que é hora de ser cauteloso. Daqui a pouquinho a gente vai repercutir essas informações com o Alexandre Cabral assim que ele entrar no estúdio. Então daqui a pouquinho a gente traz essas informações. Enquanto isso, queria trazer uh, para vocês como é que tá a situação do mercado nesse momento. Vamos vamos mostrar então o Profit da Analógica na tela aí, que você já vê aí na tela. E aí, eu colocando aqui o Ibovespa. O Ibovespa agora com alta de 0,76%. Você vê aqui, agora, nós estamos na casa dos 114.490 pontos. Tá aí as informações aí do Ibovespa. Agora a, o monitor do mercado. Vou trazer aqui por setor que é melhor. Aqui, pronto. Por setor, a gente vê aqui na parte de consumo não cíclico, a gente vê aqui natura. Subindo forte aqui, 15,09%. Tem Marfrig subindo 2,64%, Carrefour 2,51, é, BRF com 1,90%, SLC Agrícola subindo 1,48%, JBS 1,21%, São Martinho também subindo 0,93%, raiz em 0,73%, Pão de Açúcar 0,65% e caindo aqui. Açaí com queda de 5, opa, agora 6,03%. E aqui nesse cantinho da tela, deixa eu ver o que, que é. Ambev, Ambev aqui caindo 0,13%. Na parte do, de consumo cíclico, a gente tem aqui embaixo Americanas caindo 4,87%. Via caindo 2,87%. E Zetec com 1,76%. Soma também vem recuando, 1,05%. Magazine Luiza também está por aqui. Deixa eu ver quanto está Magazine Luiza. 0,46% de queda. Edux com 0,46%. Agora 0,93%. Alpargatas com queda de 0,63%. Subindo agora MRV com 2,69%. Pets com 1,13%. Cirela com 1,07%. CVC agora 1,01%. Localiza uh, com alta de 1,01%, Arezo 1% e lojas Renner subindo agora 0,89%. Vamos ver agora como é que tá o dólar. O dólar agora está. Deixa eu ver. Está praticamente estável, né? Uma pequena variação negativa agora, 0,03, mas está praticamente estável. Estamos na casa dos R$ reais e centavos. É isso aí, agora trazendo as informações de mercado, porque a Fundação Getúlio Vargas divulgou os dados do índice geral de preços 10, o IGP10, calculado pelo Instituto Brasileiro de Economia da Fundação Getúlio Vargas, que caiu 1,04% em outubro. No mês anterior, o índice havia registrado variação de 0,90%, com esse resultado. O índice acumula alta de 6,33% no ano e de 7,44% em 12 meses. Em outubro de 2021, o índice caía 0,31% no mês e acumulava elevação de 22,53% em 12 meses. Leite e combustíveis foram os grandes destaques para a inflação ao produtor e ao consumidor. No IPA, as maiores contribuições para a queda no índice foram leite em natura e o óleo diesel. Já no IPC, as quedas registradas para gasolina e leite, tipo longa-vida, eh, contiveram aí parcialmente o índice de aceleração do índice, eh, o ritmo, melhor dizendo, do índice, que sob a influência do setor de serviços, principalmente das passagens aéreas e do aluguel residencial, voltou então a acelerar. Bom, estamos com o time mais do que reduzido hoje, estamos só eu e Alexandre Cabral. Boa tarde para você, Cabral. Boa tarde. Estamos hoje com os que não estão presos, né? É, a gente tá <laughs> solto por enquanto, é nóis. Isso aí, é, é nós, é nóis, é o Xandão, tobogã tá sempre firme e forte. Tobogã não adianta, <laughs> sempre roda, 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 roda. E volta no tobogã, mano. É, não é, não é sempre. E o, o, o Cabral, vamos ver. Eu queria que você falasse um pouquinho do IGP10. O que você achou dos dados? É... Bom. O que chamou a atenção foi leite para mim. O é... leite caiu bem, né? É Estou falando de leite. Já faz de tempo. Leite. Uma queda considerável de leite. É... Uma queda também boa na parte de, do, do atacado no geral foi um bom foi um bom inflação sim eu gostei eu vi meio por alto hoje de manhã quando eu estava fazendo o programa uma coisa que eu não sei responder que teve muito aumento de mão de obra na construção civil pô de cid eu vi outro dia de novo de cid eu queria entender esse aumento que eu não sei dar resposta tá mas no geral eu gostei foi bom, bom sim é você tava falando no, no leite eu tava tava até comentando a gente tava comentando hoje aqui na redação é, esses, quando tava alto aí o leite, chegou a mais de R$ 7,00. Pelo menos onde eu vi, chegou acho que a é R$ 7,80 é, o leite. E eu fui no mercado esses dias, tava R$ 5,99 e agora já já consegui leite aí até 5,70. É, só tem que ver validade, né? Não, não, é, a validade tava boa, Estava boa. Porque outro dia lá no tava Rio, boa. fui lá votar no primeiro turno. Pô, leite, leite que a gente consome 4,30, 4,20. Porra, eu fui que nem o um louco para cima do leite. Eu falei, nem que eu compre e deixe aqui. Quando a gente vier em novembro, pega e leva para casa. Porra, vencimento em uma semana. Caramba. Então Pô. eles botaram o preço lá embaixo para desovar, né? É, com certeza. né? É, complicado. Vamos, vamos ver até onde vai tudo isso. E ainda também, o oh, Cabral, queria comentar com você sobre o Índice de Preços ao Consumidor Semanal, IPCS, que registrou acréscimo em seis das sete capitais pesquisadas na segunda semana de outubro, segundo a FGV. Ontem foi divulgado que o índice subiu 0,42 na segunda medição do mês e acumula alta de 4,77% nos últimos 12 meses. A FGV apurou a aceleração em Recife, de 0,74% para 1,10%, Brasília de 0,44% para 0,69%, Rio de Janeiro de 0,34% para 0,40%, Belo Horizonte de 0,24% para 0,36%, São Paulo de 0,11% para 0,30% e Porto Alegre 0,16% para 0,32%. Apenas Salvador. Mostrou variação menor entre as duas medições, de 0,42% para 0,41%. Não é uma diferença também tão grande, né, Cabral? Só tem um detalhe para comentar aí, PCS. Tudo que ele falou é tudo que a GV divulga. A GV não abre quando é, quando é parcial. Ah, é verdade, é verdade. Tanto tipo que eu posso falar, eu posso falar que a inflação de Recife, no dia 7 do 10, estava em 0,74. Ela não abre. Então você não sabe se o componente A subiu, se o componente B subiu, se o componente D, a não ser que você olhe por região. Vai lá e olha Belo Horizonte, vai lá e olha São Paulo, ele até te dá uma noção. Então é meio vasto comentar isso daí, porque ele não te dá tão detalhado que nem os outros. As inflações, ou quando essa for definitiva. Parece uma é parcial Parece que fica meio que jogado os números, né? Não é, muita... na verdade ela dá uma parcial devido à cultura lá do passado de hum. hiperinflação, que você tinha inflação toda semana. Agora não precisa mais, mas está aí. Virou cultural e nós que eles não cortam. É. FGV, ajuda a gente, né? A gente ajuda a gente a ajudar vocês também. É, porque se você for lá, Belo Horizonte tem aberto. Aí você vai em Brasília, por exemplo, só um dado curioso. Em Brasília a inflação foi de 0,69, alimentação de 0,03, educação, leitura e recreação de 466. Então falta um desse Brasil, entendeu? Uhum. Você só tem lá, se você for no site da GV, você vai ter aberto BH, Brasília, Porto Alegre, Recife e Rio, Salvador e São Paulo. Falta um Brasil misturando todo mundo. Porque ficar falando de um por um, cada um tem sua cultura, né? É. Não dá muito para chegar em muita coisa, não. Fica muito jogado, então não tem muito que, o que dá. É, interpretar, infelizmente. Não tem muito que interpretar, exatamente. É, bom, vamos mudar de assunto também. Esse é um assunto que você. Eu quero ler. Você quer ler esse? Eu quero. Então, bota no Cabral. As ações ordinárias e preferenciais da operadora ridícula de telefonia Oi estão em queda de 14% somente. Não, de 14% e 11% hoje, espera, volta. Operadora de telefonia hoje estão em queda de 14. Como é que eu tenho para esse texto? Ó, oh, eu vou te ensinar. Ah, a, a é. respectivamente, está aí embaixo. Então vamos mesmo. lá, ação ordinária toma um fumo de 14% e ação preferencial toma um fumo de 11%. Atingir os menores preços de toda a história do grupo Oi, após a empresa anunciar um grupamento ou um fusão. De seus papéis ou juntar para apanhar mais, a gente já explica. Hoje, negociado por menos de um real há um tempão na Bovespa. A ação ordinária da OI chegou a ser negociada hoje a 31 centavos. tá quase chegando no market perfeito. Façam 21 na ação que vale 21. Só faltam 10 centavos. E a preferencial valia 71, esse antes do zero, se fosse um, hein? A companhia que já foi a maior empresa de telefonia da América do Sul, que se é maior do Brasil, vai ser maior do que a Colômbia, que ali está dizendo que é a maior <laughs> do telefonia país. do país. Se for a maior telefonia do país, não vai ter na Argentina, Colômbia, Equador, algo maior. Então você pode dizer que é da América do Sul. Pretende agrupar suas ações ordinárias e preferenciais na proporção de 50 para uma. Então, se você tem 100 ações hoje, depois desse grupamento você vai ter duas, o que reduziria o total de 6,6 bilhões de ações para 132 milhões. Você pensa que não? O repórter também faz conta nos bastidores antes de escrever a notícia. Sendo 129 milhões de ordinárias e 3 milhões de preferenciais. Não esqueça, ação preferencial é aquela que não dá direito a voto. Com isso, o preço da ação passaria, com base na cotação atual, para cerca de 15 reais a ordinária e de R$35,00 a preferencial. Já pensou você abrir o jornal e ver ação preferencial da OI fecha em R$35,00? Cru-cru! Ah, você vai ficar felizão! O objetivo é o que Cumprir a exigência da B3. Quem é a B3? É a Bolsa Brasileira, que de que as ações têm um valor igual ou superior a um real Ah! A empresa saiu recentemente de um longo processo de recuperação judicial e suas ações acumulam uma naba no ano de 59,2% nas ordinárias e 43 das preferenciais. Isso hoje, porque Sim. o futuro a Trolha pertence. É, é isso. É o Cabral eu queria aproveitar e já pedir para o pessoal. Agora nós dois. É, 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 só colocar compartilha o, o profit novamente aí para mim. Só para mostrar as ações de Oi aqui como é que tá na tela. Olha só, Cabral tá caindo aqui, ó. Mais. Ó, não, tá caindo mais, ó. Treze, ó ele tá oscilando entre 11 e 13. 13,89 de Aqui, piedra. ó, 31 centavos. Tá caro. Tá, ca... tá caro. Tá caro, mano. E aí, ô, ô, Cabral, o que, que você tem a dizer da OI? Como disse <laughs> aí o Tiago Bresolim, deu rod? Deu muito rod, mano. A OI desde 98, quando foi criada a Telemar, porque ninguém queria comprar a Telemar. <laughs> ninguém queria comprar Rio, Minas e Nordeste, acho que até um pedaço do Norte, eu não lembro agora. Ninguém. Ninguém anda. Quando a Telebrás rachou, ela rachou em três grupos físicos: São Paulo. É, eu não lembro se Brasília foi no racha. São Paulo, Sul e Telemar. Eu não lembro se Brasília, Brasil Telecom, acho que foi uma parte, não foi? Ah, em três ou quatro grupos. Não tinha consórcio para comprar a Telemar. Ninguém se uniu para comprar a Telemar. Então não tinha gente assim, ah, vamos tentar comprar a Telemar, vamos pegar um dinheiro ali. Não, o governo chegou, oh, pô, e aí a Telemar, maluco? Como é que fica essa história? Aí se uniram para comprar a Telemar, compraram no mínimo a Telemar. Então Telemar é ruim desde sempre, meu irmão. Desde sempre, infelizmente, ela desde sempre, o um projeto não é bom. Como ela não é um projeto bom desde sempre, só virou uma bola de neve. Literalmente bola de neve. E o Darkstone tá perguntando aqui, por que, que você tem tanto ódio da Huawei? Eu não tenho ódio nenhum <laughs> da oi. Não Eu é só ódio. acho uma coisa ridícula, mano. Só isso. E aceita me deixa doido. Fala que... Meu irmão, latino, você vai virar pó, você é chato pra caramba, sabia? Ocultar o usuário desse canal. <laughs> e eu, pô, o ó... mesmo assunto o tempo todo, pô. Vamos debater legal, vamos dar opinião. Não gostou do que eu falei fala. Mas é... não ficar te vendo. oi, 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 oi. Ah, para. É porque ele tá falando o oi de. Pô. Olá. Olá. É... Gente, olha. Não, é, é impressionante, né? Como a OI ela dá trabalho. O Arthur que falou oi, ouça, o que era bom dela, ela vendeu. Ficou a fibra. Tá indo embora, maluco. Eu não sei o que, que vai sobrar. Eu devia já dar logo um tchau em vez de. Dá, é, incorporar com alguém, se une com alguém aí, alguém pega a massa falida dela e mata a empresa. É. Mas por que, é que não acontece isso, já? Não sei, porque eu não sei se alguém quer entrar nesse vespeiro também, né? É, também tem essa. Também tem essa. Então eu não ah, tenho um... nada contra pessoas que a unha. eu tô contra a empresa. A empresa tá de brincadeira, né? A, a empresa tá, tá difícil tá difícil. É isso aí. É... Ou o Arthur falando aqui que houve censura, por suposto. Ah, vai, vai ver que é. É porque tem gente que às vezes fica aqui no chat, fica mandando 300... Manda vezes, a mesma coisa 10 ter... vezes, mano. Não dá, gente. Tipo assim, Morales é lindão. Escreve 100 vezes. Não, isso nunca vai existir, né? Então vamos lá, foco pro assunto. Não, é... É maravilhoso, não lindão. Ó, o Caio falando que você virou o Alexandre de Moraes. Não, Xandão. <laughs> Nada disso não, Xandão. Boa, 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 boa. Legal, gostei dessa. Ô, ô Cabral, vamos mudar, porque oi não é, <coughs> o, não é algo que você gosta muito. Mas é, tem, tem... Irbe. Uma... É. Irbe, Irbe, Irbe é complicado. Eu não sei se você fala desse assunto, porque hum. é de fora do país. Depende, Vamos. Você sabe que hoje teve a divulgação lá da. da, da, da do, do, do Goldman Sachs, né? Não sei o quê. Eu vi do JP Morgan. Não <laughs> sabe nada. Da Goldman né? não lembro. Teve, o Goldman Sachs hoje é, divulgou aí uh, os resultados do, do terceiro. Eu trimestre, não vi o resultado dela. Não vi, é, não vi. Que superaram vi. aí as expectativas dos analistas de lucro e de receita. Mas a questão. É o PDD. Ah, o que ela falou de PDD? É, não, então, o mais importante foi o CEO do Goldman Sachs, que foi o David Solomon, que alertou que a economia dos Estados Unidos pode estar caminhando para uma desaceleração que pode dificultar as decisões de investimento e negócio. Ele disse o seguinte: olha, acho que é hora de ser cauteloso e acho que se você está administrando um negócio baseado em risco, é hora de pensar com mais cautela sobre sua caixa de risco, seu apetite ao risco. Acho que você deve esperar que haja mais volatilidade no horizonte agora. Isso não significa, com certeza, que temos um cenário econômico realmente difícil, mas na distribuição dos resultados, há uma boa chance de termos uma recessão nos Estados Unidos. Quer dizer, ele deu o resultado da empresa que foi uh, positivo e já uh, alertou com relação. Ah, possível recessão nem o JP Morgan. nos Estados Unidos. Só que o JP Morgan deu resultado sexta e eles falaram de recessão hoje. Então é bom já começar a escutar isso para você ter uma noção do que os grandes bancos estão pensando. Provavelmente vão ser mais criteriosos em financiamento, porque sabe que o cara a pessoa que pegou emprego, pode perder, pegou empréstimo, pode perder emprego da calote. Isso é preocupante. tá? Eu fiz uns um cenários agora que vai ao ar sexta, que o negócio de um brasileiro que mora nos Estados Unidos há mais de 10 anos, complicada a situação por lá. Para ele está bem complicado, principalmente, na... ele está mais preocupado com dívida, com juros, do que com renda... com ações. Está mais preocupado com a emissão de bonds que é título público e privado deles, do que com com, com ações. Está bem preocupado lá fora. E o que, que a gente deve esperar dessa possível recessão aqui para o Brasil? É... Para o Brasil em si, ele afeta indiretamente devido à nossa relação de comércio exterior. Então, China, somente China, mais até do que Estados Unidos, ok? É... Então, se China entrar em recessão pesada, não vamos ter dificuldade de JBS. Nós vamos ter dificuldade de Vale, várias empresas. E não é só a ah, Vale é que se dane a Vale. E os empregos que ela gera e os empregos indiretos contra as cidades e de Minas depende da Vale para sobreviver. Então a gente sente, mas não sente para mim uma grande pancada porque o consumo interno está muito forte. Então a gente internamente, principalmente de serviços, eu acho que a gente consegue meio que segurar o PIB. Eu não consigo ver uma recessão na economia brasileira devido a fatos externos, a não ser que lá dê muita água. Tipo, quando economia cair 4%, 5%, 6%, aí acaba afetando de algum modo. Se não for aquela de afetar tão, tão pesado, eu acho que a gente sente menos. Nada impede, a gente não sabe como é que vai ser a eleição, como é que vai ser ano que vem. Teoricamente, Bolsonaro, a gente já desconhece a equipe, tem uma noção de como pode funcionar, concordando ou não, como a gente tinha na reeleição de Dilma, quando a gente tinha na reeleição de Lula, como a gente tinha na reeleição. Qualquer reeleição, você tem noção de quem já está no poder, como está trabalhando. Então, como é que vai ser o novo governo? Pode ser até que seja melhor, não sabemos. Pode ser que seja pior. Então, ainda tem alguns cis na frente, mas eu não consigo ver economia tão ruim para o Brasil ano que vem, tá? O, Mesmo com a recessão lá fora. O seu amigo, professor Vovô Garoto, Edu Becker, ele esteve no Morning News hoje. Ele falou que com Lula ou com Bolsonaro, a situação do Brasil ano que vem vai ser muito boa. Vai, vai ser crescimento. Independentemente do, do de quem assumiu o cargo. Bolsonaro, eu, Lula, eu tenho a dúvida porque a gente ainda não conhece a equipe econômica. Não estou dizendo que não vai ser. Uhum. Mas como a gente ainda tem uma incógnita, a resposta é uma incógnita. Claro entendeu então do tipo atravessa ou não a rua não sei de casa então não sei como opinar nisso perfeito ok o Arthur Brito falando o seguinte as eleições americanas esse ano muda alguma coisa é então a gente também puxou o papo sobre eleição ele acha que deve rolar pato Manco mesmo somente deputado mas não em senado então o que quer dizer pato Manco quem tá no poder é é oposição a quem lidera o Congresso. Então, provavelmente, os deputados vão ser contra Biden, contra não trazer inimigo mortal, nada disso. Vão precisar de outro partido. E o Senado pode ser que ainda continue com Biden. Então, fica um pato meio manco, não total. Mas não adianta que tem coisa que tem que aprovar nas duas casas. Aprovou em um, não aprovou na outra, não anda. Então, sim, a eleição de lá pode fazer algum preço aqui, dependendo o quanto se virar pato manco para os próximos dois anos. Tá? O Darkstone fala a seguinte, olha, recessão nos Estados Unidos, como é que fica o dólar no mundo? Teoricamente, o dólar deveria se desvalorizar, só que eu acho que a recessão nos Estados Unidos é mais branda do que a da Europa. Então, com isso, o dólar acaba se valorizando porque ele vai cair menos. Entendeu? Eu e o Daniel nos arrebentamos inteiro. Mas eu só quebrei um braço, o Daniel quebrou um braço e um dedo. Então eu estou melhor do que ele porque eu não quebrei esse dedo. Então eu acho que os Estados Unidos pode até sentir, mas ele sente menos o baque econômico do que a Europa. Então ele acaba se valorizando porque ele está caindo menos. É meio doido essa história. Né? Porque um melhorou e o outro está ruim. Os dois estão ruim, mas o um vai estar tá um pouco menos ruim. A tendência do real do dólar valorizar. E real. real vai depender de política e etc. O Caio e o Rubão eles fazem a, a, uma pergunta aqui. E a China? Como é que se descobre no caso o tamanho de recessão na China? Não tem como confiar nos dados. É, é complicado. Concordo. Ele, 100%. Ele aonde, já você, a... aonde você descobre o tamanho de recessão da China? É. Quando você vê dados das empresas que exportam muito para a China. Quando você vale divulgar o resultado e vai vale falar, olha, estamos vendendo menos para a China. Hum. Quando você vê dados de empresas da Austrália e vê, estamos vendendo de menos para a China. Hum, então você descobre através de dados. Primeiro, você tenta pegar os dados chineses, concordo que não é confiável. Como é que você tenta confirmar ou não esse número? Olhando de empresas que têm uma relação comercial muito forte com a China e que divulgam dados reais. Vale não, vai, não tem histórico de manipular dado, Rio Tinto e etc. Entendeu? É e agora nesse caso numa possível recessão o mundo inteiro enfrentando uma recessão uh, o Brasil ele pode se aproveitar dessa situação para crescer hum, Depende Sim. que a gente exporta muito eu acho que o Brasil se fizer um trabalho bom dentro de casa faz família e segura um bom pedaço desse PIB mas você pode sentir você pode ter Menos chinês crescendo, então menos consumo de soja. Então o setor agro sente, que de algum modo sente as pessoas que trabalham na empresa. Verdade. Ok? Então. Ah, podemos aproveitar? Não, a gente pode sentir de resbarba isso. Ok? Acho que a gente não se dá bem porque o mundo está se dando mal. A gente pode se dar levemente mal porque o mundo está se dando mal. A gente não aproveita para o lado bom. Perfeito. Tá bom, então. Cabral, é... a gente vai dar um intervalo, porque daqui a pouco a gente vai falar com o Maurício Galego, ele que é gestor de renda variável da soma investimentos. A gente vai fazer então um rápido intervalo, daqui a pouco a gente volta. PMC News, informação que gera valor. As empresas que fazem parte do seu dia a dia estão em uma das maiores bolsas do mundo, a Nasdaq. E a boa notícia é que você pode investir nessas empresas diretamente pela Avenue, sua corretora nos Estados Unidos. Com os dados das ações dos Estados Unidos fornecidos pela Nasdaq em tempo real, o cliente Avenue pode acessar diretamente as maiores bolsas do mercado americano. Entre neste mercado de tecnologia e inovação. Acesse avenue.com.br/barra Nasdaq e seja bem-vindo ao mercado global. Você está cansado da mesmice negociando em plataformas com ferramentas desatualizadas? Falta variedade e funcionalidade? Aproveite nossa grande seleção de ferramentas de trade. Baixas taxas de negociação, suporte em português 24 horas por dia com mais de 200 criptomoedas disponíveis para trade e a facilidade de depósitos com PIX. Aproveite o futuro agora. Bybit. Abra sua conta hoje mesmo. Bybit.com é isso aí. estamos de volta aqui no BMC Marketing. eu já queria trazer direto o nosso entrevistado de hoje, que é o Maurício Galego, ele que é gestor de renda variável da Soma Investimentos, já está aqui com a gente ao vivo. Oi Maurício, seja bem-vindo, boa tarde para você. Boa tarde pessoal, boa tarde professor. Aí, boa tarde, ele não estava te ouvindo, agora que ele colocou... Ah, é pra... Aí ele falou, boa, boa tarde, tarde professor. professor. Boa tarde, beleza? Ah. O rei e do beleza. quilo? A última vez quilo. que eu vi, tá, a gente se encontrou no, num quilo aqui na Joaquim é. Eu Só é não boa. vi o prato dele, eu só não vi o prato dele. Não, só alface, alface é agrião, eu tô light. É. Uhum. Tá, mas tá, não, acredita, é, só não agrião. perde... Só não perde peso, né? Mas. Não, tá é que eu tô inchado. Ah, tá. é muita roupa, porque eu tô com frio, entendeu? É, entendi. A gente entende. Boa. Ô Maurício, deixa eu começar é, fazendo uma pergunta para você. Eu queria começar falando então sobre o mercado de commodities, porque a guerra da Ucrânia já tem prejudicado o agro e já é. Já, isso já vem desde fevereiro. E agora também tem as geadas da Argentina que também estão contribuindo aí para prejudicar o trigo. Eu queria saber como é que fica essa situação para o Brasil, né? Porque a gente tem problemas com a guerra. Agora problema com a Argentina. Como é que fica essa situação para a gente aqui? É tudo a quebra de safra faz com que a commodity tenha algo inesperado, né? E as commodities elas andam. É que a gente vê a gente tem visto aí os papéis ligados a, a commodities não de, um, de uma forma direta, mas indiretas, né? como SLC, Agro, é, Kepler Weber, essas empresas têm, têm tido é, performance muito boas né? no decorrer do, do ano e agora no, no curto prazo. Né? É ruim para as empresas que dependem disso como insumo. Né? Ah, que, por exemplo, uma, uma empresa que... um frigorífico, por exemplo, que precisa... É, alimentar os, os, seus, os seus animais com, com, com ração, vai todo esse tipo de, de, de grão vai na, na, na alimentação desses animais. E aí... Tendo uma, uma, uma alta já inflacionária na, na ponta final, o, o consumidor não tendo tanta aptidão para para consumir essa proteína e você tendo o custo disso é, aumentando por conta dos insumos, é, faz as, as margens comprimirem bastante. E aí vocês também devem ter percebido, já, já comentaram algumas vezes aí é, no, no canal que eu já vi, o, a situação dos frigoríficos não é muito boa, né, então você pega papéis como Marfrig, Minerva, é, JBS, tem sofrido bastante é, nos últimos dois ou três meses, né? então é, é uma dinâmica que ajuda um, a, a alguns setores, né, e, e acaba prejudicando outros, né. Meu amigo, quanto a crise da China pode atrapalhar mais ainda a vida desses papéis? Olha, a China o crescimento comendo... É, Eu acho que o crescimento chinês altera, é, eu acho que é, prejudica muito mais na veia, é, que é, assim, é, é super proporcional o sentimento do mercado com relação a minério de ferro. Né, eu acho que minério de ferro é, um, é algo que é uma proporcionalidade, né, uma, uma, um, uma certa elasticidade de preço, crescimento chinês com minério, uma coisa bastante, bastante reduzente. Você vê no mercado como os papéis ele, ele sofrem bastante, principalmente das, das mineradoras. Com relação a, a, a esses papéis que a gente está falando de, é, de, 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 de commodities agrícolas. Né, que mexe um pouco mais com o agro, a dinâmica de da parte que vai ser bem, é, que está bem alocada, né, do ponto de vista de, de preço de commodities, a commodity subindo, a commodity agrícola subindo, e esses papéis vão bem, é, eu acho que o chinês vai continuar comendo, né? eu acho que isso, isso deve, deve acontecer, assim como o setor de, de papel celulose celulose, né, que não é uma commodity agrícola, mas é uma commodity com um bem... Um, o um, um, que a gente chama de materiais, né? É, e, e, e esse tipo de, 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 de empresa é, co continua indo muito bem. Lógico que existe uma. Desaceleração da demanda, é, mas eu acho que não é uma, uma crise que muda a dinâmica. O minério de ferro, sim, né? se você tiver uma crise, é, construção, investimento é, do governo, falta de capacidade de investimento lá, eu acho que é, sofre muito mais uma commodity metálica, no caso de um desaceleramento de China, do que esses papéis ligados à commodity agrícola. Legal, e essa Fechou. questão e essa questão agora, por exemplo, do, dos Estados Unidos aí pressionando a China, uh, deve fazer alguma diferença, porque a China ela depende muito, você falou aí da questão uh, alimentícia, a China depende muito dos Estados Unidos, depende muito do Brasil também, principalmente no que diz respeito à soja. E aí, como é que fica? É bem difícil, é uma questão política, né? É, é, eu, eu acho que o Brasil está muito bem, ele tá muito bem posicionado com relação a isso, né? Tendo uma quebra um, um terceiro, quarto maior produtor, que é a, que a Argentina é, e, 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 e o Brasil batendo recordes em cima de recordes em, em cima de eficiência de produção, né? O, no agro nosso. Sustentou é, o nosso PIB nos últimos 10 anos, aí foi o que cresceu, né? A indústria é, veio diminuindo, os serviços oscila muito, né? Então o, o agro sustentou. Eu acho que o Brasil está super bem posicionado, é, independente do. do, do da decisão geopolítica desses dois das duas maiores economias é, eu acho que a dinâmica está muito favorável é, é, ao Brasil nessa, nessa questão é só parte de, de, de proteína mesmo que acho que existe a mudança de, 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 de consumo né você indo com uma proteína um pouco mais pobre né o pessoal é, voltando um pouco para o frango que é alguma algo que aconteceu é, na na China ao contrário, né? Com, com maior poder aquisitivo, o chinês começou a descobrir a proteína é, do, do gado, né? Da carne bovina e, e, e isso estava dando uma dinâmica é, de de longo prazo é, aí para pra esse tipo de proteína animal, né? Uhum. Agora a gente tem aí ainda voltando a falar da da questão Uh, das commodities a gente está vendo aí que houve um aumento aí um, um, uh, um custo maior aí uh, da energia que disparou uh, o gás natural aí tá no topo aí com valorização aí alta uh, mais de, de 79 o cento com valorização de 16 Uh, até onde vai esse custo aí de energia? A gente vai ter um custo ainda maior? É possível subir mais? É possível subir mais. É possível subir mais, né? Eu... Oferta e demanda, a gente tem, a gente tem uma, uma, uma guerra de, de narrativas até com relação a, a colocar mais petróleo ou menos petróleo no, no mercado, né? O PEP decidiu cortar produção. É, hoje saiu uma notícia de que os Estados Unidos vai, vai gastar todo o estoque aí para tentar baixar é, é, o nível da gasolina lá no, no mercado interno para favorecer o Biden é, na, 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 nas primárias, as eleições e tal, então, quer dizer, Existe uma, uma guerra com relação a... A, a demanda no, no no petróleo oferta e demanda muito grande é, vocês eu acho que vocês nunca mais a gente escutou falar por exemplo do do óleo de xisto, né que aquela que, aquele hum. petróleo, né, mais, mais, mais barato e tal que acabou acabou ficando inviável um determinado momento que o petróleo é, é, caiu e nessa subida aí parece que não, não teve uma, uma substituição tão rápida né, desse tipo de, de produção de novo o Brasil com a com a Petrobras está super bem é, posicionado é, com relação a isso nosso entender do, do, do mercado aqui é que o risco para a pra Petrobras praticamente se esvaiu, independente de qual que seja o, o governo que que, que, que surgia aí, né, eu acho que a questão dos superdividendos, adiantamento e tal, com relação a... O governo Bolsonaro, o Petrobras acho que seria o papel que mais se valorizaria numa no eventual ganho do, do atual presidente, mas é, no nosso entender mesmo se o, o, o o ex-presidente Lula voltasse, é, não existe muita massa de manobra para segurar preço, nada disso. Então, é, é, a, a política da Petrobras ela está bem posicionada com relação à volatilidade do, do mercado é, externo, apesar de que Existe né, é, a teoria de que uma semana depois da, de passar das eleições a gente vai ter um, um reajuste, porque realmente está atrasado e faltam só oito dias úteis, nove né, dias úteis. Então, o Petrobras vai segurar isso aí, acho que para não, não atrapalhar o ambiente político. Eu acho que vai segurar mais do que uma semana para disfarçar, para não dar uma de Dilma em 14. Isso, então, é. Põe é bem isso bem lá para dezembro. Né? Aí, qualquer coisa, virada é. de ano, planejamento para 23, tivemos que aumentar. Meu amigo. É, Estamos então, é... assim, numa armadilha. Essa guerra Ucrânia-Rússia, que teoricamente não está mostrando o fim, ou quando ela pode acabar, é, vai afetar o preço de commodities. Já está afetando o preço de commodities desde fevereiro. E a solução para isso? Inflação, inflação, inflação. Inflação, inflação, inflação e taxa de juros é, em níveis mais altos por mais tempo. Né? Então é, é, é muito difícil corresponder a isso. Né? Como que você vai. Você não consegue dobrar é, produção, área plantada, alguma coisa de tipo. A gente tem um, um, um desajuste total aí da, da cadeia de, de suprimentos, né? passando pela, pela energia, lembrando que não começou o um inverno europeu ainda. Então, acho que a gente vai, vai, vai se falar muito com relação a, a inverno europeu é, agora em, em dezembro e janeiro. Isso vai ser pauta do, dos jornais, aí pode escrever. Que isso aí a gente vai, vai falar muito e, e vamos ver como vai se a solução com relação a isso no, no caso da, da né, do, do, do gás, do, do, do petróleo, é, carvão e aí tudo ficando caro, né, vai para querosene, querosene vai para frete, vai para aviação e tudo fica caro, tudo vai sendo repassado no produto final, né. então é realmente é, é bastante complicada a situação. Agora, se, se a gente for ver, eu acho, não sei se vocês analisaram, mas os últimos dados de inflação, é, por exemplo, televisores e videogame está mais barato, né, quer dizer, são, tinha, a gente tinha, ainda tem aquela crise do, do, do microchip, né, dos chips e tudo mais, mas assim, os insumos para se fazer, né, o, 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 televisão, essas coisas e tal, ali tá, tá mais ou menos, os eletroeletrônicos estão mais, é, mais comportados, o, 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 o problema mesmo tá na cadeia de suprimentos alimentar, né. Deixa eu tirar uma dúvida. Você falou que os juros pode ficar mais alto. O que é a cabeça de juros para vocês aí, lá fora e aqui? Puxa, aí tem que falar com a nossa economista a duda. Eu não tenho essa essa informação. Eu posso passar para vocês. O meu negócio é no micro aqui, ficar vendo as ações, mas eu não, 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 não tenho o cenário de juros lá fora não. Mas a gente tem tem lido, né? É, sobre manter acima 4,75, 5, né? Tem ouvido alguma coisa do tipo, mas realmente eu não sou especialista, não vou dar o meu pitaco tá Sempre totalmente fora da minha alçada <laughs> então vamos falar de ação que ação brilha os olhos que aí ainda soma atualmente olha qualquer é que brilha os olhos. fora de radar, jogando para cima vamos ver que folha que cai aqui, aqui na que carta que cai na mesa eu Boa. eu gosto muito de uma empresa que tá fora do radar a gente ouve pouco falar que é a Intelbras eu adoro a Brasil. O, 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 o que... Rapaz, é uma coisa assim: é... a parte de segurança está muito em voga hoje, né? É... E, e a parte de, de internet das coisas e tudo mais. E você pode ver o que, que tem de câmera, né? Qualquer batida de carro você tem. Vocês perceberam que tem uns 10 ângulos diferentes de uma batida de carro? Hoje eu recebi um, não sei, um, um rapazinho bateu um áudio aí, acho que em Londrina. Ele só entrou num bar e tinha, tinha, acho que uns cinco takes diferentes pelo WhatsApp depois eu posso até te mandar, mas assim que que é, e, e um deles e um deles que me chama a atenção, é que tá lá escrito Intelbras, então a, as câmeras de segurança, fechaduras eletrônicas é, toda essa parte de dentro de casa, essa automação de dentro de casa, de, essa... essa essa, essa migração para o conforto do, do, e segurança do lar está é, passando por, por essa empresa que está se reinventando e está entrando na, na parte de energia solar e, e tudo mais. E, e assim ela, ela é uma empresa de ponta. Ela fez o IPO há pouco tempo, né? É, tem mais de 10 mil pontos de vendas no Brasil inteiro. assim É, é um negócio incrível como tem você. Quando vai para o interior, você, você prestar atenção, você vira e mexe, vai ver que é ah, em revendedor Intelbras. Né? Então, assim, ela tem uma capilaridade é, na venda da, dos negócios dela muito grande. E eu tenho prestado atenção, não é um papel que a gente pode ter uma posição muito grande na, na estratégia do nosso fundo aqui, mas eu ouço falar pouco da empresa. Né? Eu acho que é uma empresa que está meio fora do do radar e eu, eu gosto bastante viu e se eu não me engano ela estava no quase no all time high aí esses, esses dias e não sofreu muito é, é, nos, nos últimos tempos lógico que ela oscilou mas ela tem, ela tem dado resultados cada vez mais surpreendentes aí com uma diversidade de diversi, diversidade de, de, de portfólio eu acho muito legal um case bastante interessante boa até o pessoal aqui na no, no nosso chat já Adorou o que você falou. É, todo mundo falando é mesmo? que eu tô, concorda. Eu tô vendo chat. É o pessoal concorda aqui, falando que de, de, de Intelbras aqui todo mundo gostando ao Thiago Bresolin, a Danila Miller, ó, o Caio, ó, deixa eu ver aqui, o Rubão, o Rubão também falou, ó, Intelbras subiu 15% esse mês. Quer dizer, o pessoal curtiu e realmente é, é uma dica boa, né? É, porque assim, é, sei lá, vou falar de. Falar para ah, Banco do Brasil, eu já falei aqui umas 10 vezes, Banco do Brasil é o banco mais barato do mundo. Tá bom, todo mundo sabe, sabe o risco que tem. Assim, mas você pega umas empresas que... Ela faz parte do índice de Small, de small Caps, né? É, poxa, é uma empresa redonda, ela tem capilaridade, é, tem lá, ah, tem muito lance do, do, produto, do produto chinês, mas ela como marca hoje está tá criando até uma, uma marca de... É uma, uma fidelização, uma credibilidade, sabe? E, e uma empresa brasileira, eu acho bem legal, assim, uma, uma empresa brasileira com soluções de segurança, é, e a capilaridade e a diversidade de, de portfólio. Eu acho bem, bem legal essa empresa, bem bacana. Deixa eu tirar uma dúvida contigo. Ano passado, quando a gente gravou os cenários, eu perguntei, fiz uma pergunta para todo mundo: Poxa, é uma ação que para ter para 2022? Você falou para mim, Eneva Lupar e Energias do Brasil. Ainda estão com elas, estão felizes, estão tristes. Como é que tá esse estranho? <laughs> Bom, uhum. Eneva era meio chovendo molhado, né? Acho que 10 dos 10 de 10 gestores é, tops aí que gostam de ver valor e tudo mais, adoram é, Eneva. Né? Ah, das, das três eu só tem o Energias do Brasil hoje. Tá, então, como eu, eu me estudo também mexo muito com timing. É, e eu não falei em Teobraz, né? Não, é, na época não. Não falei. Se a gente é, tava falando gente só muda. de energia, né? Foi um programa é, só de energia. É, então, então, a Alupar. É, a Alupar continua sendo uma tremenda empresa com. com assim, ela, ela com um retorno muito bom, ela performou acima do é, do, do Ibovespa, certamente, ó eu, eu tá puxando aqui em janeiro, a Lupar tava 23 reais, 23 reais, hoje ela tá 28 quase, então assim, ela performou muito acima do, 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 do Ibovespa, Energias do Brasil, nem se fala, realmente é uma tremenda empresa, tá perto das máximas históricas e tal, e a Eneva que, a Eneva que, assim tá, Ficou meio meio de lado é, durante o ano. Até que de janeiro para cá ela tem uma, tem uma realização, mas ela está de lado há, um, há uns meses aí. O setor de energia foi muito bem no ano, né? Tanto é que vocês pegarem os, os fundos que são destaques é, no ano, são os, os fundos de dividendos. Né? Qual que é a estratégia de dividendos? Pegar empresas que não crescem muito e distribuem bastante, bastante dividendo. Essas três empresas têm yields estratosféricos. A gente está falando aí de entre, entre 10 e 15% com, com tir real aí de, de mais de 10% é o ano se a gente calcular o retorno esperado dessas empresas. Então, são empresas que não vão subir 50%, não tem crescimento, mas elas vão performar muito bem. Então, esses fundos de dividendos, eles têm basicamente esse tipo de empresa do né, Brasil, é, a Lupar, Taesa, Transmissão Paulista, é, então esse tipo de empresa é, é muito bem visto e é procurado por esses por esses, por esses fundos em determinado momento do ano aí eu larguei Eneve e alupar para comprar algumas outras coisas mas energias do Brasil continua sendo um papel investido aqui fechado perfeito é, Maurício eu queria agradecer a sua participação aqui no BMC Market muito obrigado um grande abraço para você Imagina. até a próxima valeu Sinto gente muito bom um abraço contigo. Pô, legal. Valeu, valeu. demais vocês aí. Um grande abraço. Tô sempre à disposição. Um abraço. abraço. Valeu, um abraço. Maurício Galego, gestor de renda variável da Soma Investimentos, participando então deve ao vivo. E ser aqui perto, porque o com aqui. Deve ser. É, e é restaurante deve... de dia a dia, então. <laughs> ah, pô, tô lá porque foi almoçar com o cliente. Não, é aquilo de dia a dia. Mas foi bastante, que você pegou mesmo ou não? Não, ah, só como alface e agrião. Um momento três segundos para dizer que é verdade. Falando <laughs> que eu tô com uma fome roxa. Porque eu saí da Paula, da, do, do, do Nils, da Paula e da Débora, emendei no podcast, emendei aqui e daqui a pouco tem outro podcast. É eu que tô beleza. vendo minha comida ali, ó. Louco. Vamos lá. Então Mas... agora é com vocês, vivendo de dinheiro, qual o nome do programa? Não, você não, não é, com é, dinheiro. Você Deixa eu já con... tem que chamar o Felipe ali, ó. Não, na realidade. já você... começar. Na realidade você pode aproveitar e chamar o intervalo. O intervalo? É. Um minuto por começo Ah, oi! Alô com vocês, tudo bem? Vamos para o intervalo? <laughs> Não adianta, só com o presidiário. PMC News. Informação que gera valor. Aqui você pode negociar índices... Como DAX, Nasdaq e SP 500. E commodities, como soja, cobre, petróleo e café. Além de ações e ADRs das maiores empresas do mundo, como a BMW, Google, Apple, Netflix e Disney. Um pouco mais sobre as principais empresas de capital aberto no mercado brasileiro? O BMC Business é o lugar certo. Toda terça-feira, a partir das 5h30 da tarde, eu tenho um encontro marcado com você aqui na BMC News. Você está cansado da mesmice negociando em plataformas com ferramentas desatualizadas? Falta variedade e funcionalidade? Aproveite nossa grande seleção de ferramentas de trade, baixas taxas de negociação, suporte em português 24 horas por dia, com mais de 200 criptomoedas disponíveis para trade e a facilidade de depósitos com Pix. Aproveite o futuro agora. Bybit. Abra sua conta hoje mesmo. Bybit.com as empresas que fazem parte do seu dia a dia estão em uma das maiores bolsas do mundo, a Nasdaq. E a boa notícia é que você pode investir nessas empresas diretamente pela Avenue, sua corretora nos Estados Unidos. Com os dados das ações dos Estados Unidos fornecidos pela Nasdaq em tempo real, o cliente Avenue pode acessar diretamente as maiores bolsas do mercado americano. Entre neste mercado de tecnologia e inovação csevnew.com.br barra Nasdaq e seja bem-vindo ao Metralha. Estamos de volta aqui para o último bloco do BMC Market. bem curtinho esse bloco aqui, mas eu queria falar com o Cabral sobre três coisas importantes. Cabral tava arrumando a mochila. <laughs> eu não sabia que eu tava do ar, mano. Ah, poxa, poxa, Cabral. Bom dia! metralhador, Querida. deixado que, que, com o jovem aprendizado. Coisa mais mas eu não sabia que eu tava que... no ar, maluco. Eu não é, sabia. É, que... O programa é raiz, ó. Fecha o micro. <laughs> tudo daqui é meio da produção não, ó, e a gente pera pega aí que e devolve aqui, um negócio, ó. senão vai estourar o tempo aqui, ó. E devolve aqui ó. Gente, vocês estão sabendo que sexta-feira a BMC vai transmitir uh, o debate às nove e meia da noite naquele pool com a USBT, a CNN, Veja Terra, Nova Brasil e Estadão Eldorado. Bom. Até aí tudo bem, a gente já confirmou que vai ser transmitido e tal. Só que o que, que aconteceu? O que, que aconteceu? O que será que aconteceu? Como na primeira. No primeiro turno, Lula cancelou a participação dele. Ele não vai. Ele decidiu que não vai comparecer então ao debate, que está programado então para acontecer na sexta-feira. O candidato Jair Bolsonaro confirmou a presença. E por causa disso uh, vai ser uma então, entrevista. uma entrevista. Ele vai ser sabatinado pelos jornalistas dos veículos que compõem então esse pool. E, então na sexta-feira o debate que seria organizado. Então você vai assistir uma entrevista então com o candidato do PL, Jair Bolsonaro, aqui uh, na BMC News, Eu sou sempre a conta para mim noite. todos deveriam ir em todos os eventos. É, ele, ele boicotou o primeiro o, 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 a, esse debate do primeiro turno. Ah, foi o mesmo? Foi o mesmo. O, mesmo então debate. o problema dele é SBT, é isso? Eu acho que ele não gosta do SBT, da CNN, da Gente, da Veja, do Terra, do Estado. É que Unidos. ele não gosta de você, Morales, por isso que ele não vem. Que é o Lula? É? Já Olha, eu já tentei entrevistar o Lula várias vezes e ele sempre foi super mal educado. Bom, aí tem o. <laughs> Tem outra notícia aqui que eu queria que você comentasse. Estamos quase encerrando. O ministro. Não, é, não é esse. Depois de dizer que pintou um clima com adolescentes venezuelanas e sugerir que elas iriam se prostituir para ganhar a vida, Bolsonaro pediu desculpas, voltando a argumentar que suas palavras foram tiradas de contexto. Eles fizeram aí uma. Diante dessa repercussão, fizeram uma live na madrugada, mas também fizeram um vídeo agora. Uh, de que. Uh, de que elas estavam arrumadinhas, participando de um curso de maquiagem, uh, segundo uma representante do governo uh, do projeto social. É, ele precisava pedir desculpa, né? É, eu só queria. Eu não vi o vídeo inteiro. Isso que é falha minha, eu, Cabral, errei. Eu devia ter uhum. visto, eu só vi o vídeo de editado dele falando. Eu queria entender essa parte do contexto mesmo, que ele falou antes e depois. Então, pela parte que ele falou, é uma coisa horrorosa. Mas temos que entender o antes e o depois para julgar. Falha minha total de não ter visto o vídeo antes nem depois para poder dar uma opinião. É, Eu adianto que pegou mal. Pegou mal. É no vídeo não inteiro. inteiro. Não, não... Eu só... A parte que eu vi, sim. É. Mas eu queria ver sabe, um pouquinho antes e um pouquinho depois. Pra é, entender não, o total. Não é, não é, não é, não foi, não foi bacana mesmo. O Arthur Brito tá falando aqui, nem Lula nem Bolsonaro gosta do Morales. Olha, eu não, te, não tentei entrevistar o Bolsonaro nenhuma vez. Mas o Lula eu, eu tentei entrevistar. Umas três, quatro vezes e nada. Água. É, e, enfim, tinha mais um assunto, mas não vai dar tempo de Era falar. Era sobre o meu xará. Era sobre Alexandre de Moraes, sobre o prazo aí que ele deu. Uh, para o Ministério da Defesa sobre a auditoria nas urnas eletrônicas que a, a, a informação o próprio Bolsonaro falou que teria aí é, uh, que ele foi é, que fizesse uma, uma auditoria nas urnas é, e que elas as conclusões teriam sido entregues diretamente ao presidente mas que o Ministério da Defesa não tem uma data definida para divulgar os resultados. Poxa, mas se tem o um resultado, por que que não vai falar? É, tá estranho mesmo. Se fosse, se tivesse errado alguma coisa nas urnas, não ia ser usado? É, concordo. Devia ter divulgado. Eu queria entender um pouco melhor o contexto como todo, mas deveria ter divulgado. Mesmo. E não e não divulgou, não foi legal também. Mas não vai dar para comentar porque já não, a gente fala História. disso. É, amanhã a gente começa... Amanhã é só tobogando de novo, né? Amanhã é só tobogã de novo. Pô, amanhã novo. não vamos comer ao vivo aqui. Eu, eu não, não me responsabilizo por isso, não. Ah, eu trago uma batata frita <laughs> com queijo, assim, quentinha. Ah, é, rode não comer, mano. Não, beleza, tranquilo. Então, tobogando o mundo, é isso é aí. Nóis. É nóis, muito mano. obrigado, Cabral. Oh. É nóis, amanhã... Gente, muito obrigado a você que esteve aqui com a gente. É... Oh, oh, pode ser só ele. Tira Isso. ele aqui. <laughs> é, a gente continua essa conversa amanhã, uh, falando aí desse negócio das urnas. Quem sabe aí tenha mais novidades aí a gente traz aí. É, mas a gente tem aí sempre muita informação importante para debater com vocês e não, não, se você não concorda com alguma coisa também deixa aí que você não concorda também Caio perguntando Gan aparece amanhã não Gan está preso é, ele que está na penitenciária de Pinheiro não tô brincando gente ele está de férias ele volta na segunda-feira aqui no Marketing. gente o Market tá já está se encerrando você fica agora com o você com dinheiro com Rafael Pasquarelli e Felipe Ferreira ao vivo Abraço para vocês, até amanhã. PMC News Informação que gera valor. Notou a inflação explodindo recentemente? Preço da gasolina? O seu dinheiro está desaparecendo? Rentabilize suas criptomoedas com a Bybit Ganhos. Tudo isso em uma plataforma intuitiva, segura e dinâmica. Não perca mais tempo, porque tempo é dinheiro. Abra sua conta hoje mesmo. Bybit.com as empresas que fazem parte do seu dia a dia estão em uma das maiores bolsas do mundo, a Nasdaq. E a boa notícia é que você pode investir nessas empresas diretamente pela Avenue, sua corretora nos Estados Unidos. Com os dados das ações dos Estados Unidos fornecidos pela Nasdaq em tempo real, o cliente Avenue pode acessar diretamente as maiores bolsas do mercado americano. Entre neste mercado de tecnologia e inovação. Acesse avenue.com.br/barra Nasdaq e seja bem-vindo ao mercado global. あっ<スープ> Entendemos completamente os sistemas, tecnologia e infraestrutura necessários para criar o ambiente de negociação ideal para os nossos clientes. E o Trader Active conta com vantagens que fazem toda a diferença no dia a dia de operações. Aqui você pode negociar com as plataformas mais poderosas do mercado financeiro. Nós fomos uma das primeiras corretoras mundiais a oferecer a MetaTrader, a plataforma mais utilizada no mundo com acesso totalmente sem custos. Oferecemos também a nossa própria plataforma, a Active Trader, que foi desenvolvida sob medida para atender as necessidades dos nossos clientes, com tecnologia de execução exclusiva que proporciona uma performance totalmente fora da curva. Ela utiliza os mais avançados recursos gráficos da TradingView e traz uma experiência de negociação diferenciada. bmc news informação que gera valor